Olá, sou Daniel Fernandes aqui do canal Universo das Lutas e nós vamos falar sobre a luta do Michel Pereira e do Zelim Imadaev. Mas antes, se você não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreva no nosso canal, não deixa de acionar as notificações e depois dê o seu like aí, que é muito importante para o nosso canal, ok? Queridos, nós tivemos a luta do Michel Pereira contra o Imadaev, é isso aí, contra o russo. O Michel Pereira, que estava com aquele tapa engasgado aí na sua garganta, aquele tapa que ele recebeu na encarada lá do UFC, e não é que ele deu vários tapas no rosto aí do russo, o tapa de mão aberta que está aí liberado pelo UFC, o brasileiro lembia a mão e toma-lhe tapa no rosto do russo. Ele venceu e venceu dando show com várias joelhadas voadoras aí, como é de costume, com várias danças. Ele deu show e no final do terceiro round, ele não precisava, porque venceu o primeiro round, venceu o segundo round também, estava vencendo por pontos. O russo, que não estava se encontrando aí na luta contra o brasileiro, que estava bem solto, estava bem feliz, ainda no final da luta aí o brasileiro acabou mochilando, foi para as costas aí e o finalizou com uma grande finalização. Foi uma grande luta do brasileiro, que acabou sendo humilhado pelo russo aí na encarada, mas descontou com grande estilo, estava esperando a luta para que ele pudesse descontar e dar show. Então, por isso que eu coloco o título aí, Show e Tapaçaria aí na cara do russo, ok? Então foi uma grande vitória do brasileiro. Até agora os brasileiros não perdeu. Viviane Araújo venceu, o André Sergipano também venceu e agora o Michel aí Pereira vencendo, e vencendo muito bem o russo aí na sua luta, ok? Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Um grande abraço e fique com Deus.